Oi, eu sou Sheila Ferreira de Mania e mais uma vez estou com vocês. Hoje nós vamos fazer essa peça aqui, ó. Olha só. A nossa menina cowboy. Deixa a mãe mostrar, Sofia. Olha só. Olha os detalhes dessa peça. Olha só essa saia. Vamos estar fazendo essa peça aqui hoje com vocês, ok? Vamos estar fazendo passo a passo dela com vocês, né, Sofia? Né? Vamos estar fazendo essa peça aqui com vocês hoje, aqui no canal. Tá bom, gente? Vamos lá fazer essa peça então. Essa peça é uma peça que vai para o grupo temático, é uma peça exclusiva para o grupo temático, ok? Semana que vem a gente vai estar fazendo o peão, o menino, né? O cowboy. Hoje é a menina. Então vamos lá fazer a nossa peça, mas antes eu gostaria de pedir para você que não é inscrito no nosso canal que se inscreva. E ative o sininho para receber as notificações. Assim, toda vez que eu fizer vídeo novo, você será notificado. E nos acompanhe nas nossas redes sociais. Temos Instagram, Facebook, eu tenho meu Face particular. E vou amar encontrar vocês por lá. Ok, gente? Vamos lá fazer a nossa peça. Mas antes, roda a vinheta. Aqui os nossos moldes e materiais que nós vamos usar para fazer a nossa roupa de cowboy feminina. A gente já fez o de menino, né? Próximo vídeo será o de menino e hoje a gente vai fazer o de menina. Também já gravei um vídeo de como a gente teve essa ideia de fazer as roupas de cowboy, como que a gente fez. Também vai ser postado no decorrer dessa semana para vocês conhecerem um pouquinho de como que a gente faz as nossas criações. E o de menino, semana que vem, já entra aí no YouTube, já tá gravado, já tá aí lançado, né? Semana que vem já entra aí no YouTube para vocês verem como ficou show de bola. E hoje nós vamos fazer o de menina, ok? Então vamos aos materiais. Vai precisar de botõezinhos Rita, né? Vai precisar. Separei por etapas, né? Porque são três peças. Vai precisar dos moldes, né? Também vai precisar para o chapéu. Esse nosso cordãozinho aqui é aquele elástico, né? Para bonezinho, né? Então vai precisar de dois. É 15, tá? De 15. Vai precisar de dois finalizador e um. Regulador, ok? Esse o chapéu, tá? Os botõezinhos e para a camisa, né? Que eu já mostrei para vocês. E os reguladores, o cordãozinho e finalizador pro chapéu. Também eu fiz, como eu do menino também eu mostro, eu fiz essa matriz desses bordados, né? Se vocês quiserem, é só tá pedindo para mim. Que eu envio para vocês a matriz dos bordados, tá? Aqui é a nossa fivela, né? E a parte que também vai pro chapéu. Aqui é do bolsinho, né? Da calça. Eu fiz esses apliques pra gente tá colocando, né? Na nossa peça. Esse aqui é para a saia, né? E aqui eu fiz para o chapéu também, ó. Tá? Então. Vamos aos moldes do chapéu, né? O aplique que eu já mostrei para vocês. Se vocês quiserem, é só tá pedindo para mim que eu envio para vocês pelo WhatsApp no formato de pés, tá? Para brother, tá? Esse molde aqui você vai talhar uma vez no metalacê, uma vez no tecido principal, tá? Esse aqui eu tô usando metalacê, mas você pode estar usando também o EVA, pode estar usando o feltro, né? Aqui eu tô usando metalacê, mas você pode estar usando EVA. Ou tá fazendo chapéu todo de feltro, também dá, tá? Aqui eu fiz um filete, tá? Pra gente tá finalizando o nosso chapéu. E esse molde aqui você vai talhar duas vezes no tecido principal e uma vez no metalacê, ok? Aí tem mais um molde. Aqui. Esse aqui, uma vez no metalacê e uma vez no tecido principal.
tecido que eu tô usando, o tecido principal que eu tô usando é um Oxford, tá? É o Oxford. Esse é o tecido principal que eu tô usando, tá? Vou usar pro chapéu, vou usar pra saia, Oxford. Ok, gente? Então, molde do chapéu já mostrei. Agora vamos para o molde da camisa. Isso aqui é um courino, tá? Ó. Então, eu tô usando courino rosa para fazer as nossas franjas, tá? Essa é a franja que vai na camisa, tá? Isso aqui é a parte das costas, uma vez dobrada, tá? A franja também você vai talhar uma vez dobrada, tá? Isso aqui também é a parte das costas, tá? Parte de cima das costas, uma vez dobrada. Parte da frente, duas vezes, tá? Parte da frente, de baixo, duas vezes. Subgola, duas vezes. Gola, duas vezes. Filete da parte da frente, duas vezes. E esse aqui é o filetinho pra gente tá colocando nas cavas da camisa, tá? Então, esses são os moldes da camisa, ok? Aí, mais os botõezinhos, né, que eu mostrei pra vocês. Material da camisa. Agora, vamos para a nossa saia. Esses dois aqui é para os bolsinhos, né, da nossa saia. Esse aqui é a fivela. Esse aqui é o filete do cinto. Esse é o bolsinho. Ele é grande assim, tem esse quadrado aqui no meio, porque depois, para mostrar onde você tem que dobrar, passar, tá? Você vai passar com ferro para deixar ele do tamanho que ele tem aqui dentro, tá? Aqui dentro do bolso, ó. Aqui dentro ele tem esse tamanho, é esse tamanho aqui que tem que ir para nossa saia, tá bom? Então, duas vezes o bolso, tá? Aqui, uma vez no tecido principal, que é a Oxford que nós estamos usando, né? E uma vez no courino, para fazer o cinto, tá? Aqui é a franja dos recortes, né? Uma vez, tá? Dobrado. E essa aqui é a franja da barra, uma vez dobrada. Tá? Então, eu tô usando courino, né, pras franjas e usando Oxford pra saia. Pra camisa, eu tô usando tricoline, tá? Tô usando tricoline pra camisa, tá? Pro chapéu e pra saia, Oxford rosa. Aqui tá a nossa saia aqui. Tá? Uma vez essa parte de cima, uma vez a parte de baixo. Gente, como eu disse, os nossos moldes conversa com vocês. Olha aqui, ó, a franja do recorte. É a franja do recorte que vai aqui, ok? Aqui é a franja da barra que vai aqui. Então, os nossos moldes, ele conversa com você. Cinto, aí você vai colocar o cinto, né? O cos e o cinto. Então, é só prestar atenção com nossos moldes, ele conversa contigo. Ok? Então, esses são os materiais, né, que a gente vai usar para fazer nossa fantasia de cowboy para menina. Lembrando que a fantasia de cowboy para menino já está aqui no canal, tá? Ele vai ser lançado semana que vem. Você vai poder acompanhar, vai poder ver a fantasia de cowboy para menino. Hoje nós vamos fazer a fantasia de cowboy para menina. Ok? Então, vamos lá, então? Vamos começar a fazer a nossa peça? Vamos separar tudo que a gente tem que fazer franja, tá? Que são essas três partes aqui, ok? Vamos fazer as franjinhas, tá bom? Vamos lá, então. Franjinha não tem segredo, né, gente? A gente só vai picotear aqui, cortar, né? Aqui, fazendo franjas, né? Vamos cortar, procurar cortar no mesmo tamanho, né? Aqui tá cortado.
a nossa franja da camisa reserva. Franja da bainha. Vamos cortar também. Franja da bainha cortada também. Reserva. Vamos cortar a franja do recorte agora. Franja do recorte cortada, vamos reservar também, ok? E vamos pegar a nossa camisa, vamos fazer a nossa camisa. Vamos começar com a nossa camisa, ok? Bora lá então. Como eu disse, nosso molde fala com vocês. Ombro, ombro. Então, vocês vão ter que pregar o ombro aqui, ó. Aqui tem ombro, ombro. É só prestar atenção no molde que os moldes falam com vocês. Então, aqui a gente vai pregar os ombros, ok? Vamos pregar os nossos ombros. Costas. Tem que ficar assim, tá? Então, vamos pegar a frente aqui, avesso com avesso, direito com direito, tá, gente? Sempre cuidem disso. Ok? Eu vou até na overlock para dar acabamento aqui. Se você não tiver overlock, você faz isso na zigue-zague, tá? Eu gosto de dar acabamento na overlock, mas porque eu tenho overlock. Se eu não tenho, faço na zigue-zague ou até mesmo uma costura francesa, tá bom? Uma hora eu vou tirar um tempo para mostrar para vocês como faz a costura francesa. Já volto, gente, vou no overlock. Já. Então aqui pregado nossos ombros, nós vamos pegar as nossas franjas e vamos pregar elas aqui, ó. Nós queremos que elas fiquem assim, tá? Então, nós vamos colocar alfinete nelas por tudo. Vamos virar ela no avesso, né? Vamos achar o meio delas antes, eu esqueci de falar para vocês. Mas antes de tudo, vocês acham o meio da franja. Achamos o meio aqui da franja. Vamos achar o meio das nossas costas também, tá? Aqui. Já aproveitamos e achamos o meio aqui de cima também, que depois a gente vai precisar dessa marcação, tá? Então, aqui, ó. Um pique aqui e um pique aqui. Nós queremos que as nossas franjas fiquem com esse rosa mais forte para baixo, né? Ok?
que é o nosso direito. Então, nós vamos virar elas para cima assim, ó, tá? Pique com pique, vamos colocar um alfinete, ok? E assim a gente vai alfinetando tudo até chegar aqui, ok? Então, bora lá. Tudo alfinetado, a gente vai passar uma costura, tá? De fora a fora aqui, tá bom? Então, tá assim, agora vamos pegar as nossas costas, reserve isso aqui, vou pegar as nossas costas, os nossos filetes, e vamos passar o filete aqui na cava da manga. Dobra uma vez pra dentro, outra vez pra dentro, e abraça aqui, ó. Abraça as nossas cavas das mangas aqui, ok? Bora lá. Vamos pegar a nossa frente também. E vamos fazer a mesma coisa com as cavas da frente. Filete, dobra uma vez para dentro, outra vez para dentro e passa aqui na cava. Agora vamos pegar a nossa franja novamente, as nossas costas, vamos achar o meio das nossas costas. Achamos o meio das nossas costas. Achamos o meio das nossas costas aqui.
vamos pregar aqui, ó, tá? Avesso com avesso, direito com direito. Aqui, pique com pique. Vamos colocar um alfinete aqui para não sair do meio. E vamos pregar as nossas costas. Desde aqui dessa costura aqui, ó, gente, ó. Tem uma costura aqui. Aqui a gente vai vir pregando, tá? Bora lá, então. Aqui, gente, ó, de uma costura a outra costura, a gente prega as nossas costas. E ela vai ficar assim, ok? Agora, vamos pregar a nossa frente. Mesma coisa, gente, dessa costura aqui, ó, dessa costura aqui, a gente coloca a nossa frente aqui, ok? Deu para entender? Ó. Deu para entender, pessoal? Bora lá, então. Mesma coisa com o outro lado. Dessa costura aqui, cuida para não pegar as franjas junto, né? Dessa costura aqui até aqui, ok? Assim. Agora, eu vou até na overlock, passar um overlock aqui, tá? Vou até na overlock, passar um overlock aqui. Se você não tem overlock, passa zigue-zague, tá bom? Já volto. Passado o overlock, a gente vai despontar aqui, ó. Jogar essa costura aqui pra cima e vai passar um presponto, tá? Assim, ó. Ok? Agora, vamos fechar aqui o lado aqui, ó. Vamos fechar esse lado aqui. Mesma coisa com o outro lado. Vamos pegar o nosso filete. Dobrar no meio, tá? E vamos pegar aqui, ó. Na frente. Ok? Bora lá, então.
Mesma coisa com o outro. Vamos até na overlock, passar um overlock aqui nos filetes e aqui na manga para dar acabamento, tá? Mesma coisa se você não tem overlock, faz na zigue-zague ou uma costura francesa, ok? Já voltamos. Daqui, agora vamos fazer a nossa gola. Vamos pegar a nossa gola. Como eu disse para vocês, nossos moldes conversam com vocês. Vamos fazer piques, tá? Gola aqui. Isso quer dizer que a nossa subgola, ela é para cá, tá? A gola vai vir pegada aqui. A gente faz um pique aqui pra gente saber o meio da subgola, ó. Mesma coisa aqui, ó. Tem uma frechinha pra cá, dizendo que aqui é onde tem que pregar a subgola. Vamos fazer um pique. Pronto. Então, já sabemos aonde tem que pregar a gola e a subgola. Vamos pegar uma peça de cada. Subgola e gola. Pique com pique aqui. E vamos juntar as nossas. Uma coisa aqui. Fiz uma vez, tirei com direito. Tudo certinho. Pique com pique. Aqui a gente vai juntar a gola e a subgola, respeitando as curvaturas, tá bom? Se você quiser entreter lá, fique à vontade. Mesma coisa aqui, tá, gente? Ficou assim. Agora a gente vai juntar. Ficou assim. Agora a gente vai juntar uma na outra aqui, ó. Ok? Vai costurar aqui de fora a fora, só deixar embaixo pra gente tá virando e pregando na peça, ok? Ó, assim, a gente vai passar uma costura aqui por tudo, só deixar aqui pra gente virar e pregar na peça, tá? Aqui a gente vai tirar todos os biquinhos, fazer pique e virar, tá?
aqui nessa costura aqui, a gente vai passar uma costura de segurança para segurar bem aqui, para a hora que a gente estiver pegando na peça, não dá problema. Depois a gente vai pespontar, tá? Mas por enquanto a gente só vai passar uma costura de segurança aqui no meio, tá? Agora a gente vai achar o meio da nossa gola aqui. E vamos pegar aqui na nossa peça, ok? Vamos pegar essa parte aqui, pique com pique aqui. Vamos colocar o nosso alfinete. Acerta bem o pique ali. Você já tinha achado o meio da peça antes, lembra? E agora aqui a gente vai vir até aqui, ó. Essa costura aqui, ó, ela tem que vir aqui, ó. Nessa costura do filete aqui. Costura com costura aqui, tá? Então, você vai arrumando. Então, você vai arrumando a tua peça pra costura chegar ali certinha, tá? Mesma coisa desse lado. Essa costura aqui, ó, da tua subgola, tem que encostar aqui nessa costura do teu filete, ó. Aqui, ó, costura com costura aqui, tá? Então, ficou assim, gente, ó. Agora, a gente vai passar uma costura aqui, de fora a fora. E depois a gente dá acabamento, tá? Vamos lá. Desde aqui, ó, deixando o filete e a outra parte da subgola sem costurar, tá? Só a parte de dentro. Assim, ok? Agora, a gente vai dobrar o nosso filete pra dentro. Vai dobrar o nosso filete pra dentro. E a nossa subgola também, ó. A gente vai vir dobrando assim, ok? E vai vir arrumando em cima dessa outra parte que a gente acabou de costurar, acabou de pregar. Coloca o filete aqui e a gola pra cá, ok? Bora lá, vamos arrumar aqui, vamos colocar sem pressa, tá, gente? Se a gente quer fazer uma peça perfeita, né, temos que ter um pouco de paciência e vamos arrumando aqui. Agora a gente passa uma costura aqui, né? Arrumando aqui, tá bom? Bora lá então.
Então ficou assim. Agora a gente vai despontar aqui a gola e subgola, tá? Passar um presponto. A nossa camisa tá pronta. Agora a gente vai esperar a saia pra gente juntar as duas peças fazendo uma só, né? Camisa, a princípio, tá pronta. Vamos fazer a nossa saia agora. Reserva a camisa e vamos para a saia. Princípio, vamos passar o nosso bolso, tá? Vamos começar passando o nosso bolso, ok? Já voltamos. Então, vamos para a nossa saia. Aqui tá o nosso bolso já. Ele é assim o molde, para você dobrar, né? Para tá passando o bolso certinho, para ele ficar no formato certinho, ok? Tá aqui o nosso bolso já passado. Vamos fazer a bainha do bolso aqui. Fizemos a bainha do nosso bolso. Eu já vou pregar o meu aplique aqui no bolso, aqui no meio do bolso, ok? Pegado o aplique, nós vamos pegar a nossa saia. Nossa saia tem um lugar certinho ali, o nosso molde tem um lugar certinho onde vai ser colocado o bolso. É só você seguir o nosso molde aqui, você não se perde, ó. Tem onde é pra pôr o bolso certinho. Olha ali. Mostrando onde é pra pôr o bolso certinho, ok? É só você seguir o molde, tá? Como eu já disse, o molde fala com você, né? Então, você vem aqui, vê certinho, e é só seguir o molde. Vamos colocar um alfinete aqui. Aqui a gente sabe que vai o nosso bolso. Mesma coisa do outro lado. Você segue. Tem erro, é só seguir um molde certinho que não tem erro. E vamos pregar os nossos bolsos.
bolso pregado. Agora vamos pegar os nossos as nossas franjas. Pegar franja do recorte, que é essa franja que vai aqui, tá? Vamos achar o meio certinho da nossa saia. Tanto aqui de baixo, quanto aqui de cima. Aqui um pique. Meio certinho da nossa franja. Pique com pique aqui. E aqui a gente vai colocar a nossa franja, ok? Bora lá então. Chegou aqui com a agulha para baixo, você levanta o pezinho e gira, tá? Para ela ficar curvada, ok? Assim, agora vamos pegar o recorte, esse aqui, lembrando que a saia, ó, ela, nosso molde fala com você, saia pra cá, cinto e cos pra cá, ok? Vamos fazer um pique. Essa saia vai aqui, ok? Aqui tá o pique da saia, aqui tá o pique do nosso recorte. Pique com pique, a gente coloca um alfinete. E vem pregando aqui o nosso recorte na nossa saia, ok? Mesma coisa aqui. Você com a agulha para baixo, ergue o pezinho e vira para cá. Mesma coisa, tá? Assim. Agora a gente vai na overlock, passar o overlock aqui para dar acabamento e já volta, ok? Se você não tem overlock, você pode passar uma zigue-zague ou uma costura francesa. Ok? Já voltamos. Então, aqui, já passamos o overlock. Agora, vamos despontar. Colocamos a costura aqui pra cima, a costura do overlock aqui pra cima. E despontamos a nossa peça aqui. Uma linha, geralmente, vocês dêem preferência para usar uma linha com uma cor bem viva, uma cor bem, que destaque bem na peça, tá? Vai ficar bem destacado. Então, aqui a gente despontou um presponto grosso, agora aqui a gente vai prespontar bem fininho. Se você tiver galoneira, você já pode fazer esse passo na galoneira, na cobertura, que tem duas agulhas, ela já faz isso aqui retinho, ok?
só como que ficou. Deu pra ver? Agora vamos pegar a nossa franja da bainha e vamos pegar na bainha. Vamos fazer um pique. E vamos pegar aqui também. Vamos até na overlock também, passar um overlock aqui, tá? E já vamos aproveitar e dar uma limpeza aqui dos lados, ok? Já voltamos. E ficou assim, a gente deu uma limpeza aqui dos lados e passou o overlock aqui. Agora a gente vai despontar esse aqui. Despontado, a gente vai dar um acabamento aqui dos lados. A gente vai dar acabamento, agora a gente vai dar acabamento aqui dos lados, tá? Passar uma costura aqui dos lados para dar acabamento, ok? Bora lá. Nossa saia tá assim. Reserva a nossa saia. Vamos pegar o nosso cós, nosso filete, o cinto. Dobra uma vez pra dentro, outra vez assim. E vamos passar uma costura no nosso filete. Meio, corta no meio. Reserva. Vamos pegar o nosso cinto e o nosso cós. Nosso cós. E vamos pregar aqui no nosso cinto. Nosso cinto no nosso cós.
fechar o meio do nosso cinto. Meio aqui. Nossa saia, já achamos aqui, é o meio da nossa saia. Vamos pegar o nosso filete do cinto e vamos colocar aonde a gente quer que ela fique. Agora, aqui já colocamos o nosso filete, vamos pregar o nosso cinto, meio com meio aqui, vamos colocar um alfinete para segurar o nosso meio aqui, o nosso pique. E agora, vamos pregar uma costura aqui, ok? Tiramos o nosso alfinete daqui também. Aqui, vamos prender aqui. Ficou assim. Ok? Vamos até na overlock, passamos o overlock aqui. Voltamos já para prespontar. Passamos o overlock e agora nós vamos prespontar e já aproveitar e virar aqui, ó, a nossa costura aqui, ó, fazendo um acabamento aqui na nossa, no nosso cinto aqui, ok? Ó, bora lá então. Nossa fivela, a princípio, é para ir aqui, tá? A princípio, é o nosso meio, né? A princípio, aqui é o nosso meio. Então, vamos deixar ela aqui por enquanto, para depois nós estar pegando ela aqui. Por enquanto, a gente deixa ela aqui. Enquanto a gente deixa ela aqui. Então, aqui tá a nossa saia. Acabada, terminada. Agora, vamos pegar a nossa camisa. Aqui tá a nossa camisa. Vamos achar o meio da nossa camisa. Costura com costura aqui. Vamos achar o meio das costas da nossa camisa. Aqui é o meio. O meio da nossa saia é aqui. Então, vamos meio com meio aqui, pique com pique. Vamos colocar um alfinete para prender, para não sair do lugar. E aqui a gente vai pregar o nosso cos e a nossa camisa.
camisa, ok? Chegou aqui, a gente faz um acabamento aqui no nosso cos, né? Ó, vira o cos pra cá, faz um acabamento. Aqui, ó, só esse aqui, tá? Agora, chegou aqui, a gente dobra esse filete aqui, ó, o filete da camisa, a gente dobra, abraça esse cos aqui, tá? E vem pregando aqui, ó, tudo, ok? Aqui, ó. Vou alfinetar pra vocês entenderem melhor. Eu acho que quando eu alfineto, quando eu coloco o alfinete, vocês conseguem visualizar melhor antes de eu costurar. Aqui. E aqui, olha só, gente, ó, a gente abraçou o filete aqui e agora a gente vai pregar aqui, com isso finalizando a peça, só para espontar o que falta para espontar e pôr o botão, aí já vamos fazer o chapéu, mas é isso aqui, tá? Bora lá. Vamos dar overlock, né? Passar o overlock aqui e já voltamos para prespontar a peça. Então, aqui, ó, passado overlock, agora a gente vai prespontar a peça. Agora, vamos prespontar aqui, começamos aqui embaixo e prespontamos aqui filete, o que falta aqui, tá? Vamos prespontar aqui. Peça prespontada, agora vamos colocar o nosso nossa fivela. Essa sainha pronta. Agora é só colocar botãozinho e já volto para mostrar para vocês. Então, tá aqui o nosso vestido de cowboy pronto. Nossa. Já com os botõezinhos, tudo certinho. Olha só. Assim, agora vamos fazer o chapéu.
Essa e a do peão, digna de ganhar concurso, né, gente? Então, vamos fazer o chapéu agora. Reserva a nossa peça. E vamos dar continuidade aqui. Vamos fazer o chapéu. Vamos pegar o topo aqui. Esse molde aqui. E vamos passar uma costura de segurança ao redor. Ficou assim, reserva. Vamos pegar esse molde aqui também. E vamos passar uma costura de segurança também. Passar uma costura assim, aqui, juntando aqui. Já expliquei pra vocês que a parte mais fina é o topo, né? Então, vamos pregar o topo aqui, ok? Pregar o topo. Vira. Ficou assim. Reserva. Vamos pegar esse molde aqui agora. Colocar o metalacê e os dois moldes, metalacê embaixo e as duas peças. Dois tecidos principais em cima. Passar a costura ao redor aqui. Virar. Para espontar. Agora aqui a gente vai passar uma costura de segurança. Cortar o excesso. Excesso cortado, vamos pegar o nosso filete e a nossa amarração. Filete, dobra uma vez pra dentro, outra vez pra dentro e passa uma costura. Pregar o filete aqui e aqui, ok? Mesma coisa com o nosso elástico de amarração. Um aqui e o outro aqui.
a mesma altura um do outro. Vamos pegar o nosso topo e vamos pregar aqui, com essa parte para trás, tá? A amarração vai para baixo e o nosso topo vem para cá. Amarração para baixo, topo para cima. E a gente vai pregar aqui com essa costura para trás, ok? Bora lá então. Então, ficou assim. Agora, vamos pegar o nosso filete e vamos dar acabamento aqui. Vamos dobrar uma vez para dentro, outra vez para dentro. E abraçar aqui, ó, na nossa peça, ó, para dar acabamento, ok? Ó, vamos lá então. Agora vamos colocar para dentro aqui, ó, e rebater esse nosso filete que a gente acabou de pregar. Vamos passar uma costura aqui, rebatendo ele. Assim, agora a gente vai medir aqui as abas, aqui a aba mais larga, pra tá pregando aqui. Mas antes, nós vamos pregar o nosso brasão aqui. Lembrando que aqui é as costas, então, a gente vai ter que pregar aqui na frente, ok? Agora, vamos medir a nossa aba aqui, ver o tamanho certinho. Aqui certinho. E vamos fazer um arremate aqui para segurar a nossa aba. Tiramos os nossos alfinetes. Chapéu tá assim. Agora, vamos fazer a nossa amarração aqui, ó. Nosso filete. Vamos. Passar uma costura aqui, que fique solto aqui, ó. Ok? Bora lá, então.
agora é só a gente colocar os nossos finalizadores e o nosso regulador. E a nossa peça está pronta. Nosso chapéu está pronto. A nossa peça também está pronta. E ficou assim a nossa peça. Olha que charme que ficou a nossa peça, gente. Essa é nossa roupa de cowboy para a menina, tá? A semana que vem a gente vai estar fazendo a roupa de cowboy para menino, de peão, ok? Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele joinha aí para nós. E compartilhe os nossos vídeos, né? Ajude a gente a divulgar o nosso trabalho. E nos acompanhe nas nossas redes sociais. Temos Instagram, Facebook. Eu tenho meu Face particular e vou amar encontrar vocês por lá. Essa peça aqui será uma peça que vai para o grupo temático, é uma peça exclusiva para o grupo temático. Essa é a do peão, tá? Então, se você ainda não faz parte do grupo temático, aqui embaixo tem os nossos contatos. Entre em contato com a gente e peça: Sheila, eu quero entrar no grupo temático. Ou deixe um recado aqui pra gente, aqui nos comentários: eu quero entrar no grupo temático, que eu estarei entrando em contato com você, ok? Então, por hoje é só, pessoal. Eu gosto sempre de lembrar que o sucesso de vocês também é meu sucesso. Então, bora fazer muitas peças pet. Tá bom, gente? Então, até a próxima. Beijinhos para vocês que torcem por mim. Próxima segunda, a gente vai ter o vídeo do peão. Não perca, tá bom? Beijos, tchau. Amo vocês, tchau.